Temos um objetivo bravo. Acabamos de perder o controle do objetivo Delta. Atenção, o objetivo Charlie está sob nosso controle. Objetivo bravo.
joia. Atenção, o objetivo Alfa está sob nosso controle. Ao sul da sua localização, parece haver um VBL hostil. Avistei um veículo e encontrei ao sul onde você está. Bilhete, não me afasta! Vai, vai, vai!
tanque logo ao sul da sua localização. Eco.
acertar, parece haver um VDL hostil. Perder o objetivo dela.